Hoje nós vamos conferir uma paródia do Senhor dos Anéis da Turma da Mônica. Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers. Antes de começarmos essa jornada pela saga Q, já peço que deixe o joinha aqui, manda o curtir pra gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e do lado tem o botão com o sininho, aí você ativa as notificações. Nesse TT eu vou mandar um abraço para o Thiago Zambiasi, que divulga pra caramba o TT pros amigos e para todo mundo que ele conhece, pra Janícia Soares e todo o pessoal, os Tolkien Talkers lá do Nordeste, e também para o pessoal que prestigiou o evento no Mackenzie e me deram muito carinho lá. Então, vou mandar um abração para Ju Freire, para o Renan Rodrigues e para o José Andrezi. Falaremos hoje de uma HQ muito legal, olha aqui, ó. É o Senhor dos Pincéis, da Turma da Mônica. É de uma série chamada Clássicos do Cinema e esse é o número 46. De novembro de 2014. Essa paródia aqui, ela é relativa ao primeiro livro, filme, né? A Sociedade do Anel. Tanto que a capa aqui da HQ é baseada nessa capa do DVD aqui, ó. Né? Que tá o Frodo aqui. E aqui, ó, vocês estão conseguindo até ver aqui, ó, do ladinho aqui, ó, o Frodo e o Cebolinha, né? Que é o Cebolodo. Aqui o Gandalf. O Aragorn, ali, vamos dar uma olhadinha nessa imagem aqui, é baseada nisso, e essa mãozinha aqui do Cebolinha, na verdade, é baseada na bolacha do DVD, que é o Frodo segurando um anel, né? Então, a mistura da capa com a bolacha do DVD. Essa paródia era para ser de toda a série, ou seja, da trilogia de livros. Eles lançaram essa primeira, que é relativa à Sociedade do Anel, e no finalzinho dessa está escrito em breve. As duas cores, ou seja, como se fosse uma paródia mesmo de As Duas Torres, né? Tudo que a gente tem aqui nessa Senhor dos Pincéis é relativo a lápis de cor, giz de cera, tinta, pincel. Eles zoaram com essa questão de artes plásticas, né? Além de outras piadas. Mas esse em breve deles está meio longo, já tem 3 anos e meio. Pensando nisso, nós entramos em contato com a Maurício de Souza Editora e recebemos a seguinte resposta. A resposta foi essa aqui que está na tela, ó. Quantas perguntas temos um planejamento editorial para os lançamentos dos clássicos do cinema e por questões contratuais não podemos dar esse tipo de informação, mas podemos adiantar que, em breve, teremos novidades. Para obter informações sobre como adquirir números anteriores da coleção Clássicos do Cinema, sugerimos entrar em contato diretamente com a editora. E aqui está o contato com a editora Panini. Então foi a comunicação integrada da Turma da Mônica aqui que me enviou essa resposta. Resumindo, falaram que vão ter novidades, mas não podem falar quando. E se você quiser comprar essa HQ aqui, você vai ter que entrar em contato diretamente com a Panini, que ela resolve a questão dos números atrasados que já foram publicados. Já entrei em contato com a Panini, ainda não recebi nenhuma resposta. Mas se você viu esse TT aqui algumas semanas depois da publicação, pode ser que a gente já tenha um veredito, né? E aí vai estar aqui na descrição do vídeo. Na verdade, quem está assistindo talvez já tenha uma resposta, mas a gente coloca muito aqui na descrição do vídeo ou a gente faz um comentário e deixa ele fixado acima de todos os outros comentários. Porque às vezes a gente grava o TT com algumas semanas ou dias de antecedência e a gente recebe a resposta. Uma outra opção é encontrar essa HQ aqui no Mercado Livre, na OLX. Tem algumas disponíveis mais ou menos por R$ 20. Então, um valor bacana até, porque é muito bonita. Eu tinha comentado das duas cores, né, do Senhor dos Pincéis. Basicamente, a gente vê aqui no mapa, né, o roteiro ele é muito engraçado. Então, por exemplo, Eriador chama Esquador, Acrilor, Hocrenor, Tesouran. Então é tudo coisas de papelaria, de colégio, né, que você vai usar para pintar. Então ficou muito bonito aqui, eles fizeram um mapinha igualzinho, né? Maodor, Gondor, Gordor,
Então, é bem engraçado, ficou muito bem arrumadinho assim. Eu gosto até mais desse letreiro que é desenhado do que o letreiro que tem na capa, que foi feito no Photoshop. Não só no mapa, mas também os personagens têm os nomes engraçados, né? Então, quem escreveu esse roteiro aqui não só assistiu bem os filmes e fez umas anotações bem legais, mas provavelmente leu o livro. Ele tem uma boa pertinência sobre os comentários, os nomes dos personagens, assim. É bem engraçado a série de trocadilhos. Alguns exemplos para não perder a graça, né? O Cebolinha é o Cebolodo, né? Bolseiro. O Jotalhão é o Gandalfão. O louco é o Legolouco, o do contra é o Contramir, que tem tudo a ver, né? E a turma do Penadinho, que são os fantasmas ali do cemitério, né? Que eu gosto pra caramba, são os Fantasguls, zoando com os Nazgûls. Quanto às artes e a diagramação, é tudo de muito bom gosto. Eu tinha falado aqui dos Fantasguls, né? E a gente vê aqui, ó, essa cena é uma cena clássica da Sociedade do Anel do Peter Jackson? Não. Essa aqui é uma cena do filme de 1978, do Ralph Bakshi. Quem não sabe do que eu tô falando, eu mostro exatamente como o Peter Jackson chupinhou essa cena e muitas outras, inclusive aquelas que os Nazgûl enfiam as espadas lá em Bree. Aquilo não existe no livro, né? Nem essa parte aqui. Então ela foi totalmente chupinhada de um filme de 78, e a gente vê aqui ela sendo reutilizada na HQ. Ficou muito boa aqui os Hobbits, né? E os Nazgûl aqui com a turma do Penadinho. Sobre o Ralph Bakshi, você tem aqui na descrição do vídeo o link para você assistir a minha resenha, na minha análise crítica sobre essa adaptação de 78. E também tem um negócio interessante. Todo mundo sabe que o Peter Jackson pegou muita coisa do Ralph. Só que ele falou que o Peter Jackson nunca ligou para ele, nunca pediu autorização e sequer mandou uma garrafa de vinho. Palavras dele. Ô Peter Jackson, aí fica chato, né? Ainda sobre as artes e a diagramação, o legal é que o formato é grande, então as imagens ficam grandonas, né? Ficam bem bonitas de se ver, ó. Bem melhor que um gibi convencional, que é aquele pequenininho. Aqui é o dobro de um gibi convencional. Vou até mostrar uma cena aqui de página dupla para vocês entenderem como a diagramação fica bacana. Olha só como fica bonitona essa página dupla, que acho que é a página mais legal que tem. E eles fazem uma série de referências e piadinhas dentro do universo, do Legendarium de Tolkien, né? Em especial nos outros livros do Senhor dos Anéis e também no Hobbit. Tanto que aqui a gente tem o Bidu fazendo o Bildo Bolseiro, né? Ficou fantástico o Bildo Bolseiro. E ele é bem engraçado, tem até o cabelinho e tal, eu adorei. Mostra o Jotalhão inventando a porta circular, a porta redonda dos Hobbits, né? Cheio de piadinha. O Bolsão mesmo tá bem com aquela cara, fala do aniversário do Bilbo. Então, assim, você tem uma série de referências à jornada do Hobbit, ao aniversário, às portas redondas dos Hobbits no condado. Ficou muito legal, e essa diagramação ficou uma graça também. Tem várias coisas que quem já leu a obra ou já viu os filmes consegue pescar e degustar. Além dessas referências dentro do próprio Legendário, existem vários easter eggs e piadas que envolvem outras coisas de cultura pop, né? Aqui no Pônei Saltitante, eu dei um close aqui, você tem, por exemplo, toda a galera da Caverna do Dragão. Você tem uma referência à Princesa e o Cavaleiro, tem aqui a Game of Thrones, a She-Ra, o He-Man. Então, assim, tem até um príncipe em Nova York, do Ed Murphy, está aqui. Tem muita referência legal, assim, é de muito bom gosto mesmo. Na conclusão desse TT relâmpago aqui, eu quero deixar uma última imagem que é ele saindo de Valfenda. Eu acho muito bonitinha essa saída aqui, tá o Horácio de Gimli, né? Muito legal, o anjo é o Elrondinho, bem a cara do Valfenda do Alan Lee, né? Ficou muito bonita também. Eu deixo aqui essa dica: se vocês acharem no Mercado Livre, no OLX, ou mesmo a Panini já tiver liberado pra gente a resposta de como vocês podem conseguir, eu deixo aqui essa dica. Minha amiga Inês, lá de Portugal, a nossa Tolkien Talker aqui de Portugal, que já vai fazer vídeos para nós, também está querendo. Vou ver se eu consigo mandar uma para ela. Fica de olho aí, Inês, vou tentar te mandar uma, tá? É uma paródia de muito bom gosto, que você vai relaxar, dar risada. O roteiro é muito bacana, as ilustrações são bonitas, cheia de referências, gostosa de ler e com aquele gostinho de quero mais. Então você fica esperando as duas cores, né? Vale a pena caçar lá pela internet, sim. Se você gosta de HQs, também você pode conferir aqui na descrição do vídeo a resenha que eu fiz da HQ do Hobbit, né? Aquela HQ toda bem construidinha, tal, realmente uma HQ mais séria, não é uma paródia. E aqui embaixo tem
a resenha que eu fiz dessa HQ. Aqui eu vou deixar um recadinho para quem gosta de produtos do Senhor dos Anéis. A Daniela Fernandes, né, da Toca da Artesã, é o nome fantasia, mas ela na verdade é uma empresa de uma mulher só, né, um exército de um homem só. Ela mandou um chaveirinho para mim aqui, ó, com a capa do Hobbit. Olha que bonitinho. Vou colocar aqui, vamos ver se a câmera vai me ajudar, porque ela costuma dar um desfoque. Aí, ó, que bonitinho. E ela fez, ó, aqui, a lombada. É uma graça, né? Ela mandou esse da... a capa do Hobbit pro Hobbit, esse chaveiro, uma graça. E, Sérgio, não vai ficar com ciúmes não aqui, ó. Ela mandou até um post-it aqui, ó, falando que esse daqui era o meu e esse é o seu, ó, que é a capa do John Hall, aqui, ó, do Senhor dos Anéis. Tá bom? Então, tem a lombadinha, tem aqui o Tolkien. Então, esse daqui é o chaveirinho. Quem quiser esses produtos e outros, é só clicar aqui embaixo que tem o um link para a lojinha dela no Elo 7 ou o Elo 7. Muito obrigado pelo carinho, viu, Dani? Eu adorei o chaveirinho, já vou usar. Deixo aqui o convite para que você nos siga em nossas mídias sociais. Nós temos o blog que está todo repaginado, o blog é escrito pelo Felipe Gabriel, que fez a resenha de todos os DVDs disponíveis em português, né? Esse foi um dos que eu mostrei, mas existem três formatações. Se você quer saber qual DVD comprar, clica aqui embaixo que tem já o link para as resenhas, o TT 250. Olha só que legal essa marca. Além do blog, nós temos o Twitter, o Instagram, a nossa fanpage no Facebook e também o Dragão Verde, a nossa taberna, nosso grupo de discussões. Além, é claro, aqui do YouTube, que você já deve estar inscrito, não é verdade? Se você quer ajudar o canal, a primeira forma de ajudar é se inscrevendo, curtindo e deixando um comentário aqui. Afinal, a palavra de vocês é que incentiva a gente, é o combustível para a gente continuar trabalhando com muito afinco. A segunda forma de você ajudar o canal é comprando seus livros pela amazon.com.br. Aqui embaixo tem uma matéria, um link para uma matéria do nosso blog. E lá tem o um link para diversos livros, né, físicos e também e-books. Então, se você quer comprar o e-book, se usa Kindle, esse tipo de coisa, também vale, você pode ajudar o TT. Todos esses livros estão por ordem de importância. Então, tem livros do C.S. Lewis, do Tolkien. Então, você vai colocando ali. Mas, se você tem, ó, desejo de comprar outro livro que não seja aquele, é só você pedir para a gente no inbox lá do TT, na fanpage, e a gente faz o link para você rapidinho. Lembrando que isso não altera em nada o preço do produto, ele continua igualzinho, mas você ajuda o canal. A terceira forma de você ajudar é sendo um padrinho ou uma madrinha. Clica aqui embaixo, você vai saber como ajudar a gente no Padrim. Pode colocar qualquer quantia que você quiser, fazendo avulso ou mensal. 100% das melhorias que estão sendo feitas no canal vieram da Amazon.com.br e do Padrim. Muito obrigado a todo mundo que ajuda. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse TT. Deixo aqui um grande abraço. Namárie. Não deixe de seguir também as fanpages parceiras do TT. O Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis, e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão na descrição do vídeo.